Fiz do travessão. Às 10. O cara vira com... Tá bem? Tô ótimo, Bruno. Ufa, eu não vou na academia. Vem cá, eita! Eu não conheço esse nome não, pô. Eu não conheço. Eu tô aqui, caralho, cala a boca. Seu medroso, você é chorão, caralho. Eu não conheço esse Você é nome. chorão, Mas caralho. eu não conheço esse nome. Ó, você é Eu não chorão. conheço. Chora mais, Eu não caralho. conheço. Por isso você tava com medo, Mas eu não viado. Por isso conheço. você tava com medo de Mas eu jogar não ontem. conheço. Mas eu não conheço. Você conhece esse nome? Você conhece esse nome, cuzão? Rapaziada, vocês conhecem esse nome? Vocês conhecem? Ó, Vocês conhecem? ó. Não, vocês conhecem? É o sonho dele, filho. Vocês conhecem? Ó. Eu não conheço, eu tô falando que eu não conheço, talvez Eu essa tô te- rapaziada conhece. Prazer. Veiga.